Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Para quem não me conhece, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. E hoje, pessoal, a gente tá aqui em Puxinanã, na Paraíba. A gente veio aí fazer uma visita a um criador, nosso amigo Tizil. E eu vou estar mostrando aí para vocês, pessoal, um pouco dos animais dele. E também tá mostrando aí, hoje a gente chegou aqui, Tizil tá na lida aí, fazendo aí uma gaiola de maternidade. Beleza? Então vou estar fazendo um videozinho para vocês, mostrando aí um pouco da criação aqui de Tizil e mostrando aqui a sua lida. Quem acompanha os nossos vídeos, pessoal, mais ou menos um mês atrás a gente veio deixar aí uns animais aí para Tizil e Guilherme, seu filho. E hoje a gente vai estar mostrando aí como é que tá os animais, né? E tá mostrando também uma matriz aí paridinha, que pariu aí, tá fazendo acho que 5 ou 6 dias de parida. Então a gente vai estar fazendo esse vídeo e mostrando aí para vocês, beleza, pessoal? Acompanha aí o vídeo com a gente. Eita, pessoal, e aqui tá os homens pegados. Aqui tá Guilherme e Tizil ali, ó. A gente chegou aí, pegou eles aí mesmo na lida, ó. Eles estavam aí fazendo uma gaiola, né, Zil? De maternidade, né? Tava aí. Eu vou estar mostrando aí pra vocês, pessoal. Sobrou uma massinha, ele tá botando aí, ó. Cobrindo o cano, ó. Tô fazendo isso pra botar o nome deles dois ali. E devagarzinho tá se formando aí, né, Guilherme e Tizil aí? Devagarzinho tá formando aí a granja, né? A criação deles aqui, pessoal, ó, a estrutura aqui era só aquele lado de lá, né, Tizil? Esse vão aqui, ó. Era esse pedaço aqui, ó. Aí há pouco tempo aí, Tizil fez esse outro lado aqui, ó. Essa outra banda aqui do corredor. Mas seu Hélio, não foi? Levantei a estrutura e seu Hélio rebocou, finalizou. Aí tá certo. Aqui a roupa, né? A marca de Hélio tá aqui em todo canto do sítio. Seu Hélio é o predeiro daqui da região, né? É. Aí devagarzinho tá se tornando, tomando forma. Aqui, pessoal, ó, Tizil deu uma levantada na altura das baias. Como vocês podem ver, ó, a altura era aquela ali, ó. Tá vendo lá? Era bem baixinha aqui a estrutura. Ele levantou aí, ó. Ele levantou aí a estrutura e fez esse outro lado aqui, ó. É onde tá esses animais. Eu vou estar mostrando pra vocês também aí os animais dele. Eu tinha uns porcos aqui, já, quando era baixinho, que levantava o telhado todinho. E era, tio? Na parede que era baixinho, aí ficava levantando as teias. No caso era tão baixo que os porcos levantavam, né? Levantava as teias, tirando as teias tudinho, aí eu digo. Vou ajeitar para levantar bem altão agora para não ter mais esse problema dos porcos que tá levantando o telhado. E assim até a ventilação, né, Tizil, também melhora, né? Ficou melhor. Ficou mais ventilado, né? Ficou mais ventilado. Você vê que elas ficam aqui, ó, não tá nem aí, ó. E aqui, pessoal, ó, tá uma matrizinha parida aí, ó. Recém-parida. Olha essa leitorzinha. Isso aqui é uma marrã, pessoal. Primeira cria dela. Ela pariu aí 12 leitão, foi, Tizil? Foi 13. 13 leitão. 13 leitão. Olha a qualidade. Tá com quantos dias, Tizil, aí de parida? Tá com 8 dias de parida. 8 dias. Dos 13, morreu algum? Morreu 2, imprensado, porque não tinha um canto certo, né? Aí tô ajeitando, parece outra cria, não morre mais nenhum imprensado, porque... E, Tizil, agora, como eu falei no início, pessoal, ele tá fazendo aí a maternidade, né, Tizil? É justamente para evitar aí que a matriz esmaga o leitão, né? É. Por mais cuidado que a matriz tenha, pessoal, tem matriz que é bem cuidadosa, mas mesmo assim, aqui e acolá a gente perde um leitão, né? E na gaiolazinha evita muito. Olha como eles estão bem saudáveis, pessoal. Estão se escumoçando aí, ó. Leitegado aí com 8 dias de nascido. Então, ficaram aí... 10 leitão, né?
Ficou 11. 11. Morreu 2. É, no caso foi 13 e morreu 2. Primeira cria deu 13. Primeira cria é uma marranzinha, né? É uma marranzinha, primeira cria. E tem, graças a Deus, tem um leite bom pros bacurinhos. E é boinha, tem um boinha. E essa matriz aqui, pessoal, ó. Tizio adquiriu aqui próximo a gente, né? Um conhecido nosso. Ela é uma mestiça, vamos dizer assim, mas puxa muito o sangue do Duroc. Duroc e do Pietran. E Tizio cruzou ela com um Pietran PO, que foi um, até inclusive foi um que eu tinha vendido a tudo, não foi, Tizio? Foi. Um reprodutor que eu tinha vendido aí a ele. E olha o leitão como nasceu, pessoal. Qualidade demais, ó. Olha esse ali, ó. E ela é muito fêmeira, viu? Nasceu muita fêmea aqui nesse lote. Deu cria de 13 e nasceu 3 machos e 10 fêmeas. 3 machos e 10 fêmeas. Foi. Matrizinha bem mansinha, né, Tizio? É mansa. Mansa perdida, olha só. É. Mansa, mansa, ela gosta. Ó, primeira cria. É. Coisa linda, né, pessoal? Aí, Tizio, esses animais tu vai vender, vai deixar aqui mesmo? Não, eu vou deixar, jogar pra... Vou segurar porque eu tô um pouco porco, sabe? Aí, uns porquinhos de corte, eu tenho que deixar pra ir mais pra frente e tirando os porquinhos que eu mato, né? E, Tizio, pessoal, aquilo é... Ele, vamos dizer assim, o que ele cria mais era mais animal de engorda, né, Tizio? É, mais de engorda. Era mais pro abate. Aí agora ele tá aí... Tá investindo aí em matriz, né? Pra tirar aí os próprios animais dele, né? Pra engordar e também pra vender aí pra quem tiver interesse, né? De adquirir animal aí pra reprodução. Ele também vai estar aí futuramente aí disponibilizando, né? Inclusive, pessoal, aqui ele tem alguns animais que foi lá nosso, né, Tizio? Tem. Tem uma, um reprodutor, né? O reprodutor tem uma matriz, né, Bruno? Um F1. É. E a outra de Guilherme, né? Que foi lá de Josimar também. Estricróis, né? E é Guilherme pouco, tava, né? Tava olhando lá, né, Guilherme? Ele pouco, quer um Pietran e PO. Vagazinho vai melhorando, mais, né? Aos poucos nós vamos melhorando, aos poucos, né? Porque aqui estamos a gente começando agora, né? Aos poucos nós vamos ajeitando a raça. Agora a qualidade, pessoal. Nasceram muito bons, leitãozinho. Os animais muito bons. Agora puxaram muito sangue do Duroc, né? Você pode ver, ó. Tem muitos aí que puxou o sangue do Duroc. Aí, ó. Agora, mano, eu vacinei ela sozinha. Eu vacinei ela do jeito que tava aqui, sem comer, sem nada, e ela no sol do tranquila, né? Tranquila. Aplicou o medicamento também no leitão, não vai ser? Apliquei. Eu apliquei o medicamento nesse leitão aqui e ela, aqui com ela aqui, ela não faz nada. É mansinha ela. É. Então, pessoal, vou estar mostrando aí pra vocês também ali onde o Tizio tá fazendo a gaiola. Na verdade, ele já concluiu ali a gaiola de maternidade. Eu vou estar mostrando aí pra vocês que na próxima matriz, né? É, que vai estar aí parindo, já vai estar indo pra gaiola, né, Tizio? É, se Deus quiser. A próxima matriz é previsão pra quando? Parto? Ela vai fazer 2 meses agora, né? 2 meses. No caso daqui é mais ou menos uns 2 meses. É. Já tá indo pra gaiola, né? Se Deus quiser. É o tempo que nós termina direitinho, de pintar direitinho, né? É, pessoal, vou estar mostrando aí pra vocês ali a gaiola de maternidade que o Tizio fez aí. Vamos lá. Olha só, pessoal, aqui já é no outro corredor. É, a estrutura que o Tizio fez aqui ficou 2 corredores. Ficou aquele corredor ali onde o seu L tal. E ficou esse outro corredor aqui, ó. E a maternidade Tizio fez aqui, ó. Olha só, já fez aí a estrutura todinha. Aqui ficou uma baia bem grande. Bem grande mesmo, ó. E ele já fez aí a estrutura aí toda de caiba, ó. A gaiolazinha de maternidade, ó. Ali já tinha o coxo, ó. Já tem também um bebedouro, que já era da baia, né? Aqui praticamente foi só mais adaptação, né? Como já tinha a baiazinha pronta. E já tava aí a baiazinha pronta, né? Então foi bem prático aí dele fazer aí essa gaiola de maternidade, né? E a próxima matriz, ó, já vai estar vindo pra cá. Aqui falta só fazer a porta, né? Fazer só a portinha aqui, ó.
E o escamoteador, Tizil, vai fazer ali de lado, ó. Nesse canto ali, né, Tizil? É. Aí, Tizil, o escamoteador tu vai fazer de madeira ou de... Vou fazer de madeira. De alvenaria. De madeira mesmo. É. Fica mais prático se quiser tirar outra hora, né? Pra quiser tirar pra botar no outro canto. Fica mais prático. Tem como você desmontar, né? Pra botar no outro canto, né? Desmontar. Show de bola. Aqui, Tizil, tu tava planejando fazer duas, né? Nessa baia. Tava planejando fazer duas assim, ao contrário, né? Mas só que ficava muito apertado. A gente manuseia com os bichos, né? Quando for dar um remédio, né? Ficava muito apertado. Aí eu decidi fazer só uma dele. É, aqui ele tava planejando assim, pessoal. Fazer uma aqui, ó. Nesse sentido, né? Assim. E outra ali, ó. Com a frente pra lá, né? É. Mas Tizil olhou aí e viu que ficava um pouco apertado, né? E também por conta dos animais também, né, Tizil? É, fica apertado. Se for uma matriz grande também ia ter problema, né? E aqui deu bom porque quando for no tempo do inverno tem uma porca aqui com uns poiquinhos, eu boto a lona nesses cantos aí na frente, aí pronto, fica bem... Bem quentinho, né? Bem quentinho pra eles. Que aqui ele já botou a lona todinho, pessoal, ó, arrodeando, só falta aqui na frente, ó, aqui, ó, ao redor, ó, você pode ver que tá todo lonado, ó, tá vendo? Só não tem lona aqui nesse lado, ó. Mas aí colocando a lona aqui, ó, fica bem quentinho aqui dentro do galpão, né? Pra... A questão dos leitão, né? É. Na friagem nos leitão. Tá aí, pessoal. Já tá prontinha aí, ó, a gaiola. É só esperar o dia de chegar a matriz pra vir pra cá, né? Pra tá aí colocando a matriz pra parir, né? Ó, aqui ficou a baia, aqui tá a matriz, ó. A leitegada top, top, top. Oito dias, pessoal. Dia. Sadi, graças a Deus. Oito dias de vida, né, Tizil? Oito dias de vida. Olha a quadrada. Isso aí puxou o sangue do Duroc, né? O bicho é vermelhão, né? É. Puxou o sangue do Duroc. Olha só, pessoal. É uma feminha. É uma feminha. Coisa linda, né? Deixa eu pegar essa pretinha aqui pra dar igreja. Ah, que coisa linda. É um torinho, já tem um reguinho. Esse é um machinho, é? É uma feminha. Feminha também. É. Coisa linda. Oito dias de vida. Benza a Deus. Olha só, pessoal. Coisa linda. É. Novinha, né? Oito dias de vida aí é bem novinha mesmo. Ela repassou, passou na brecha. Ei, é bonito demais, né, Ale? Quando o cara tá com uma criaçãozinha assim, né, vendo os animais produzir, né? É, graças a Deus, seguindo a regra certinho, não tem como dar errado. Tem como dar errado, né? É. Fazendo a vacinação, medicação. E já tem seu Hélio, Guilherme e Josimar, que é o professor, aí dando as dicas, vai pra frente. Aí, Tizil, eu tava conversando com o Tizil. É, aí ele falando que as primeiras matrizes, não foi, Tizil, quando tu começou a criar? Foi. Era lá no outro sítio, né? Lá no outro sítio. As porcas davam cria de 14, de 15. E eu indo trabalhar, quando chegava pra ajeitar, só morrendo, os porcos, tudo isso, sem saber, né? Como é que manejava. Tinha matriz que paria de 14, quando chegava só tinha dois, três, né? Quatro, morrendo da lama, na impressão, tudo. Não sabia. Por isso que é importante o cara fazer o manejo certinho, né, Tizil? É. Porque assim, queira ou não, é prejuízo, né? Acaba pegar e passar aí praticamente 4 meses esperando uma cria de uma matriz e quando parir, para perder metade da leitegada, né? Isso, a pessoa fica triste vendo os bichos morrer. Desanima, né? É, desanima, assim, porque essa aqui deu cria de 3, morreu 2 só para vir prensado, que eu não tinha feito conta ainda. Ela já fica triste, né? Assim, não é nem por causa de dinheiro, essas coisas. É por ver os bichinhos bonzinhos, né? Que assim, ainda... Nessa, vamos dizer assim, de morrer um, dois, né, três, ainda é normal, né? É, agora o cara perder aí praticamente a ninhada toda é complicado, né? É complicado. Essa matriz ela pariu aqui, não foi, Tizil? Foi, ela pariu nesse... Ela pariu nessa baia aqui, ó, uma baia bem grande, ó. Tava sem a gaiola, né? Tava sem a gaiola. E a matriz acabou aí, imprensando aí dois leitão, né? É isso aí. Se Deus quiser, vai dar certo agora. Essa gaiolinha tá todinha de cal e pintar com a tintazinha óleo pra ficar tudo bonitinho, né? Se Deus quiser, pronto. Tá bem dizer, é finalizado. Quem começou... Aqui tá quase pronto, né, Zé Sabai? Eu comecei quinta-feira, né?
quinta-feira aí, só que nas horas, né? Porque tem outro serviço pra fazer. Aí, aos pouquinhos, estamos ajeitando. Aí, Tizil, pra quem quer fazer uma gaiola dessa, né? Qual foi a medida que tu fez? Porque assim, às vezes tem gente que tá assistindo, né? Sim. E quer fazer uma gaiolazinha, às vezes fica perdido em questão de tamanho, de largura de gaiola, né? Essa daqui mesmo eu fiz ela com 2,30, o comprimento. O comprimento, né? 2,30 por 60. E esse primeiro cabo de baixo, eu botei ele com 25, o primeiro. No caso ali, onde pra matriz não passar por baixo, né? Não passar. Deixei ele com 25 do chão pra ele, 25. E os outros foi aumentando, 35. E outro, o último ficou com 35 também. No caso, a largura dela é o quê? 60. 60. De dentro a dentro, fica com 60. Ó, pessoal, no caso ali, ó. Dentro a dentro da gaiola, né? Ficou com 60. E o comprimento, ó, de lá pra cá, pra ponta de cá, ó. 2,30. Assim, praticamente o detalhe é só esse, né? É o tamanho da gaiola, a largura, né? 1 metro de altura. A altura do chão. É, do chão pra aqui pra cima ficou com 1 metro. Aí, pessoal, dali, ó. Do chão pra cá pra cima, ó. 1 metro de altura, né? É. E o importante também nessas gaiolas é esse caibo aqui, pessoal, ó. Esse, aquele lá, ó. Porque trava como evita que a matriz se levante. Porque às vezes a matriz acaba levantando lá na gente mesmo. Às vezes a matriz levanta e se não tiver aquele caiba ali em cima, ó, ela pode até girar. Eu vou colocar mais outros dois aqui já, porque não deu para terminar, né? Mas eu vou colocar outro no canto aqui e outro no meio. Para não ter como ela levantar de jeito nenhum mais, né? No caso, você vai botar outros caibas para dois. Mais dois, né? Chumbadinhos na parede, aí não tem como ela levantar de jeito nenhum. É. E ficou show de bola, né, Zil? É. Agora é só esperar o dia aí da matriz vir pra cá, né? É. E colocar aí pra inaugurar, né? Tá com 2 meses, vai ser aquela que vai inaugurar a gaiolinha, vai ser. Tá vendo a criaçãozinha? É, a criação do Tizil aí, ó. Organizando devagarzinho. E a gente fazendo esses detalhezinhos simples, pessoal, ó. Tá vendo? Ó, uma coisa simples, né? Eu acredito que o Tizil não comprou nenhum caibo, não foi, Tizil? É uma coisa que tinha aqui, né? Já tinha uns caibozinhos aí só fez... Utilizou o que já tinha, né? E assim, com isso aí vai prevenir de perder leitão, né? E vai ajudar bastante na criação, né? Deus quiser. Tá vendo aí? Praticamente ele comprou aqui só prego e parafuso. Que era talvez o que ele não tinha aqui. E às vezes o cara já tem em casa, né? Bacana demais, ó. Show de bola. Funcional, né? Falta só a porta, né, Zé? Agora? Só a portinha. E essa semana, se Deus quiser, eu faço a portinha... E Guilherme começa a pintar, vai ficar terminado. E esses dois caibinhos que eu vou botar, né? Pra reforçar mais ela. Igual eu botei esse daí. Show de bola. Que aqui, Tizil, querendo, a pessoa pode botar até, em vez de colocar uma portinha, pode colocar uns caibos, né? Travando. Uns caibinhos na... Dois caibos, um em cima e um embaixo. Bota no parafuso mesmo, né? É, as da gente lá, na digestação, eu coloquei corrente. Sim. Serviu demais. Né? Ajudou bastante, porque... Eu ia fazer portão também lá, sabe? Nas digestação. Mas eu acabei colocando só as correntezinhas. Qualquer coisa eu boto só os dois cabinhos mesmo no parafuso, na porquinha, e quando botar ela, trava de novo. Quando for tirar, só tirar o parafuso. É que depois que a matriz entrar aí, só tira quando tira o leitão, né? E dá certo também. Dá certo. Tá, isso aí, pessoal. Vamos mostrar agora o restante dos outros animais ali, Tizil. Tem uma faixinha ali linda, né, Tizil? É, tem uma faixinha branca que tá... Dá uma mojada dele desse cruzadinha também, né? Tá cruzada, é. Agora já faz o quê? Faz... Tá perto de 1 mês já. Aí eu tô esperando se segurou mesmo a cria. Ela não prestou mais de porco, mais do que mais porco, né? No caso já faz o quê? Mais de 21 dias? Faz, mais de 21 dias. Ah, então com certeza pegou. Que assim, o ciclo é 21 dias, né? Ah, já faz mais. Já tá parando por 1 mês já. Se chegar a 21 dias ela retornar ao cio, é porque não pegou. Mas se não, é porque pegou com certeza, né? É. Vamos embora, pessoal. Vamos mostrar os animais aí, né? O reprodutor que foi lá da tua granja. Foi isso aqui, pessoal. É um Pietran P.O. Novinho, né? Novinho. Já foi 8 meses. Já foi 8 meses, né? Não, acho que tem uns... Acho que tá com 7 meses, né? Esse bicho. 6 ou 7. Eu acho que não tá com 7 meses ainda, não. Pra onde? Olha só, pessoal.
Eu acho que esse bicho tá com... Eu acho que ele vai fazer 7 meses ainda. Nessa média, de 7 meses, esse 7 meses e meio. Já tem 2 matrizes já coberta dele, já com... Já tá com confirmada, dois meses, né? 2 meses e um por mês, já, realmente. Quando tu trouxe esse animal, ele tava com... Se eu não me engano, era com 5 meses e meio. Então vamos dizer aí que já tem 2 matrizes cobertas dele, né? Com 1 mês e pouco, né? E outra com 2 meses. Tem outra que já tá com 2 meses? Com 2 meses já. Assim que chegou ele aqui, tu já botou ele pra cruzar, não foi? Lá na primeira semana? Eu pensei que ele não pegava a cobra novinha, mas só que ele... Quando ele veio pra aqui, pessoal, ele veio bem novinho. Aí assim que chegou aqui, tu já botou ele pra cruzar com uma matriz aqui. Teve uma que não pegou, não foi? Não, a primeira não pegou, foi. A primeira... Agora já a segunda, graças a Deus, segurou, tá aqui com 2 meses já de amor dele. Ó, essa daqui, ó. Essa daqui foi cruzada com ele também, pessoal. Essa aqui eu comprei a Chico. Essa foi da criação da gente lá também, ó, a genética da gente. Era do meu pai. E meu pai vendeu aí a Tizil, ó. Essa é bem novinha também, pessoal. Esse animal aqui eu acho que tá com 7 meses também. É a diferença de idade dele dessa matrizinha aqui para o reprodutor é de 15 dias. A diferença é entre um e outro. E acaba já arranhando o buchinho dela pendurando já, tá vendo? Olha como já tá ficando diferente a panelinha dela lá. Tá. Eu tô marcando agora direitinho pra levantar ela aqui, né? Olha só, pessoal. Essa daí é a matrizinha, ó. Essa é a que foi cruzada com ele lá, ó. Essa daqui, pessoal, é uma tricloide. Ela é filha de um F1 que a gente tem lá, com um reprodutor Pietran PO. Olha a qualidade que nasceu essa matriz, ó. Essa bicha aqui, se eu não tiver enganado, ela tem ou é 14 ou é 16 tetas. Tinha uma delas lá que tinha 16 tetas. Eu não sei se é essa ou se é a branca. Olha só a qualidade. É a outra, né? Essa tem 14 e a branca tem 16. Essa tem 14, né, Guilherme? Aí, Guilherme. Não, só aqui tem três marrom na jada dele. Três aqui. Do reprodutor, né? Do reprodutor. Tem outra faixa branca ali que tá prendendo. É isso aí. Eu vou estar mostrando aí pra vocês os outros animais, viu? A gente vai mostrar a criação do Tizil aqui. Olha só que coisa linda. O colchão dela tem carne, viu? Olha mesmo. Muito bonita mesmo, pessoal. Olha só, pessoal. E essa daqui é a faixinha, ó. Faixa branca que eu tinha falado pra vocês, ó. Olha a qualidade desse animal. Será que presta? Praticamente zero de pelo, pessoal. Bem peladinha. Olha só. E esse animal aqui, pessoal, tá cruzado com um reprodutor. Aquele reprodutorzinho que eu trouxe para lá, aqui para Tizil, né? É um Pietranzinho PO. O que vocês viram aí no vídeo? E aí, Guilherme? Será que vai sair uns troços de qualidade aí, hein? Vai, se Deus quiser. Quando sair, né? Se Deus quiser sair alguma faixinha branca, já vou deixar aqui para fazer uma futura matriz, né? No caso, saindo uma pintadinha aí com a faixa, né? Tu vai já deixar aí para fazer matriz, né? É. Isso, Deus quiser, sai coisa boa, viu? Vai no Brasil. Benza Deus, olha a qualidade, pessoal. Ela é bonita e bem feita. E o barrão é primeiro. É, bem feitinha ela mesmo. E ela também é brava, né? Bem mansinha. É mansa, né? É. Mansa perdida. E aqui a criação é vocês dois, né, Zil? É, Guilherme. Guilherme tem tá investindo também aí nas matrizes. E o Zil tá aí pegado também, pessoal. É o pai e filho, né? Pai e filho. E lembrando, pessoal, que... Guilherme também tem um canal aí no YouTube, né, Guilherme? É. Como é que tá lá, Guilherme, o canal no YouTube? Tá, canal Granja Suínos Dois Irmãos. Suínos Dois Irmãos. E é isso aí, pessoal. Ó, quem puder dar uma força também, né, vai lá, né, se inscreve aí no canal do Guilherme. Ele tá mostrando aí também um pouco do dia a dia, né, Guilherme? É. É, nos vídeos dele aí, é um canal novo que ele criou agora há pouco, mas... Tá sempre colocando aí conteúdo, né? Mostrando um pouco da criação, um pouco do dia a dia, né? É. Aqui em sítio, quem sabe, né? Todo mundo sabe. É, geralmente, todo dia é um vídeo, né?
E Guilherme tá aí pegado também, pessoal. Dá uma força aí no canal dele, né? Segue lá. Se inscreve, né? Pra estar ajudando, né, Guilherme? Fortalecendo aí o canal. E é isso aí, pessoal. Vou estar deixando um link, né? Na descrição aqui do vídeo. O link do canal de Guilherme pra você estar aí entrando lá e dando uma força, né? É isso aí, pessoal. Aqui tem outra matrizinha, pessoal. Aqui, ó. Foi lá da nossa criação também, ó. Essa daqui é a irmã daquela pintadinha lá, ó. É uma tricross também, ó. Olha a qualidade dessa matrizinha. Na verdade, matriz não, uma rã, né? É um animal que foi cruzado aí há pouco tempo também. E se Deus quiser, logo, logo, Guilherme vai estar tirando fruta aí, ó. Essa daqui é a tua, né, Guilherme? É, essa daqui é a minha. Ela tá entrando para um mês e meio já. Cruzou com um barrão que entra pior. E eu acho que vai sair umas coisas boas daqui, né? Se Deus quiser. Deus quiser, né, Guilherme? Logo, logo vai estar aí colhendo os frutos, né? É. E ela é linda, pessoal, é linda. Essa matrizinha aqui, pessoal, eu... como foi lá da gente, né? Eu até tava planejando deixar ela. Quem acompanha o nosso canal viu. Eu tava nos planos de deixar ela pra mim lá. E outra irmã dela, que era uma branquinha também. Que eu vendi até para o nosso amigo Wes, lá de Pocinhos. Então eu tava em planos de deixar elas duas. Mas como a gente também tem que investir na nossa estrutura lá. Então eu vou passear ela aí pra Guilherme. E a outra foi pra Wes. E se Deus quiser, pessoal, se Deus quiser... Logo, logo o Guilherme vai estar aí tirando os frutos e mostrando lá no seu canal, né, Guilherme? É. Tá, então, pessoal, por isso que acompanha aí, Guilherme, que vocês vão estar vendo aí o desenvolvimento desses animais, né, Guilherme? Tá sempre mostrando aí lá no YouTube. Ele vai estar mostrando aí quando essa matrizinha aqui estiver parindo, ó. Né, vai mostrar aí a leitegada dela. E dos demais animais, né? Que tá aí todas cruzadas, né? Guilherme vai estar mostrando lá no YouTube, né? O desenvolvimento dos animais e também a leitegada que vai nascer aí desses animais, né, pessoal? Então dá uma força lá, acompanha lá o canal do Guilherme, né? Pra tá ajudando aí e você também tá acompanhando aí esses animais, beleza, pessoal? Se Deus quiser lá, eu vou querer estar postando dois vídeos por semana. Então lá, toda semana vai estar aí postando vídeo, né? Dois vídeos. Ou até mais, né? Dependendo aí da correria, né? E às vezes é tão corrido, né? Pra fazer vídeo, né? Mas... Então aí, pessoal, ó. Guilherme vai estar sempre postando conteúdo lá no seu canal. Olha a qualidade dessa matrizinha, pessoal. Essa daqui é a que tem 16 tetas, né, Guilherme? É, tem 16. Então essa tem 16, aquela tem 14, né? Eu sei que das que veio pra aqui, tinha uma que... Era uma delas que tinha 16, só não lembrava qual era. Então o Guilherme tá confirmando, ó, que é essa daqui, ó. 16 teta. Eita, vai sair coisa de qualidade aqui, viu? Animal top mesmo. E lembrando, pessoal, que... lá no canal de Guilherme, né? Ele fez um vídeo aí mostrando passo a passo, né? Fazendo a gaiola. Então pra você que quer fazer uma gaiola dessa aí, né? Vai lá no canal dele, que ele vai estar ele fez um vídeo e vai estar colocando lá, né, como fazer a gaiola de maternidade, né? Isso é importante demais pra gente que tá no suinocultura, né? Pra quem tá iniciando, pra você tá aí aprendendo e vendo na prática, né, como fazer uma gaiola de maternidade de madeira, né? Então é isso aí, pessoal. Acompanha o Guilherme lá. E ele tá colocando aí uns conteúdos top, viu? Ajuda bastante quem tá aí iniciando na criação, né? E é isso aí, pessoal. O videozinho que eu queria estar mostrando aí pra vocês, né? Mostrando aí a criação do nosso amigo Guilherme, né? E de Tizil. Pai e filho, né? Que estão aí investindo aí na suinocultura, né? Estão aí com todo o gás, né? Iniciando aí. Na verdade, Tizil já criava, né? Mas era mais animal pra engorda. E agora ele está investindo aí em matriz, né? Então, um videozinho que eu queria estar mostrando aí para vocês. Um pouco da criação deles. E é isso aí. Desde já eu queria agradecer a todos, né?
que tem acompanhado o nosso canal, né? Tem seguido os nossos vídeos. Meu muito obrigado. Para você que chegou novo aí, que ainda não é inscrito, né? Queria pedir para você aí que se inscreva, né? Ativa aí o sininho, deixa aí o seu like para estar aí fortalecendo o nosso canal, né? Para que o YouTube entenda que você está gostando dos nossos vídeos e venha aí estar direcionando os nossos vídeos para outras pessoas, beleza, pessoal? Desde já, o meu muito obrigado e até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu, pessoal! Até o próximo vídeo!